aqui agora, gente, olha, agora para falar assim de coisa bonita, coisa bela, porque eu falo assim, nossa, linda Peruíbe já é maravilhosa. Então aqui no salão, no estúdio de sobrancelha que a Aliquis, com esse grupo de feras que tem aqui, nada melhor do que você vir dar uma passadinha aqui no estúdio de sobrancelha que a Aliquis. Agora sim, o que é melhor aqui no salão, no estúdio de sobrancelha que a Aliquis? São os ambientes diferenciados. Então você fica em um ambiente, aí fica no outro e fica no outro. Então cada cantinho assim decorado com muito carinho pela Kelly, pela Irene. Eu falo assim, a família de artistas, né? É, por vários segmentos, mas são artistas. Então, artista da beleza, artista de televisão, tudo começa aqui no estúdio de sobrancelha que ela quis. Só que agora, gente, nós vamos falar com ele, a fera, assim, a fera que me deixou assim, linda. Aí você fala assim, maravilhosa. E eu falo assim, a gente tem que se sentir bonita, é lógico, né? E vocês sabem, quando eu falo, porque eu sou verdadeira, a gente já está, assim, alguns anos no ar, né? Então, agora vamos falar com ele, para falar quem é, o que faz, vocês noivas, vocês que vai para eventos, confraternizações, é só vir aqui e deixar lá, assim, linda, maravilhosa, com sua autoestima bem elevada, que é isso que nós mulheres gostamos, de estar linda todos os dias. Quem que não gosta de um elogio? Todos nós, né? Afinal de contas, mulheres... São mulheres, né? Eu falo assim, mulheres fortes, poderosas, maravilhosas, mas gostam de se cuidar também. Então, vamos falar com ele. Agora, estamos aqui com o Rafael. Rafael Mattioli, né? Rafael, tudo bem? Tudo bom. Rafael, assim, eu falo que você e sua família já são quase caiçaras, né? Sim, já são quase 18 anos na praia. Viemos de São Paulo. Então, tem uma história bem bacana já em Peruíbe, hein? Exatamente. Então, o pai do Rafael, Marcão. Um abraço aí pro Marcão, né? Lá do quiosque do Marcão. Que está assim, muitos anos na nossa cidade, é um empresário aqui antigo e que faz também acontecer a história aqui da nossa cidade. Mas, Rafael, vamos falar um pouco como você, vindo de uma família de empresário, comerciante aqui da cidade, resolveu entrar na área da beleza. Eu terminei o colegial fazendo já teatro, me formei como ator com o Léo Maia, né? Terminei o SENAC na parte de ator e resolvi trabalhar com isso. Trabalhei um tempo fazendo peças de teatro. Na Globo, fiz a minissérie Um Só Coração na época, recebi um convite para ir para São Paulo trabalhar num mega salão, onde tinham muitos atores. E essa brincadeira que eu acabei virando auxiliar de cabeleireiro, e me apaixonei pelo cabelo, larguei a profissão de ator, e hoje já são 10 anos aí no ramo do cabelo. Com muito orgulho, amo demais o que eu faço. Você gosta? Amo demais. Mas assim, Rafael, você teve essa sua trajetória como ator e resolveu se enveredar pela beleza, né? Assim, eu acho que é um mundo mágico, né? Cada penteado, eu vi ali que você se entusiasmava quando você... Né? E foi muito rápido, assim, né? Foi 10 minutos, aproximadamente, que você fez meu penteado. Mas me fala uma coisa, você também viajou outros países, né? Como fotógrafo e depois na área da beleza. Sim, foi, na realidade, um convite que eu recebi para trabalhar em navios. E, por vontade de conhecer outros países, eu fui como fotógrafo, onde eu conheci muitos países e aprendi 4 línguas, dentro delas o inglês, o francês, o italiano e o espanhol. Então, foi quando eu recebi um convite para trabalhar no meu ramo de cabelo, que eu voltei como cabeleireiro e subgerente de um spa. E aí, dentre todos esses 3 anos trabalhando fora do Brasil, foram 32 países, bastante conquistas, aprendizados e cursos para estar inovando. E hoje eu resolvi criar minha raizinha em Peruíbe e trazer toda essa experiência para a galera daqui. Na realidade, você quis voltar para o seu lar doce lá, né? Nada melhor. Ah, o bom filho a casa torna. Exatamente. Mas, Rafael, vamos falar um pouco das cabeças. Vamos falar da cabeça das mulheres. Porque eu falo assim, que o profissional da beleza, principalmente na área de cabelos, ele tem que ser psicólogo, ele tem que... assim, é um mix, né? Eu acho que você acaba sendo tudo. Como que você escolhe um corte quando a pessoa chega indeciso? Não sei, eu queria mudar, eu queria transformar, o que é que eu faço? Como que você faz, passa isso para clientes? Essa é a diferença do cabeleireiro para o hairstylist. Eu sou hairstylist, então eu sou visagista e colorista. Então você vai trabalhar dentro de um perfil estético da cliente para estar trabalhando em cima do cabelo dela. O melhor corte para um rosto arredondado, um rosto ovalado. E dentro disso também as tendências de cor, para você estar podendo também saber dentro do próprio tom de pele da cliente, para você não errar um tom e deixar ela mais pálida ou dentro desses todos
serviços. O melhor é sempre estar analisando, fazendo uma entrevista com a minha cliente, como eu estou aqui com você, e saber o que, que ela gostaria e eu estar usando o meu profissionalismo para estar fazendo o melhor com ela. Com certeza ela ficará satisfeita, né? Ah, espero que sim, sempre. Rafael Mattioli, tendências, né? As tendências para o verão 2000, para o outono e inverno, né? Que está começando hoje, 2014. Cores, cortes, como que será esse outono e inverno agora de 2014? Alguma mudança? Sempre as mesmas cores. O inverno, a gente fala, é as mesmas cores, os mesmos cortes. Esse ano tem alguma mudança ou as cores permanecem as mesmas? Na base de corte, o corte curto, né, as madeixas curtas estão vindo bombando, né, desde a parte da Europa já, que são cabelos bem desfiados, com os fios bem delineados, e isso está trazendo, e também com uma coloração bem ousada, né, o vermelho vai vir com tudo para esse inverno, tá, para esse outono e inverno que a gente vai passar, vários tons de vermelho, para as loiras, o ombre hair, né, sabendo ser bem trabalhado, ele está vindo bem, porque o loiro perolado, o platinado está sendo muito bem trabalhado também em cima delas. E o undercut, que é uma moda londrina, que hoje as brasileiras estão aderindo, que seria aquela lateral raspada, né, de um lado da cabeça da mulher também. E dentro deles o cabelo desfiado, né, um cabelo sempre bem desconectado, hoje ele está bem alta. Vocês ouviram aí um pouco da história, né, do Rafael Mattioli, que a gente todos aqui, já praticamente Peruíbe, já conhece, até por ele ser um, eu já falo assim, quase caiçara, né, mas não é filho da terra, mas adotou Peruíbe, trouxe as suas experiências, então por isso que eu convido vocês a vir conhecê-lo, né, quem não conhece, mas já viu assim, a clientela dele é enorme, né, difícil até você achar vaga aqui com o Rafael. Então, o pessoal está descobrindo que não estava, essas experiências, até esse profissionalismo, que são uma década, né? É bastante para o profissional da beleza, de cabelos, né? Que como ele falou, é difícil. Você tem que ter uma entrevista, tem que ter uma psicologia toda por trás até chegar no denominador comum, que é o que a cliente deseja. Rafael, vamos falar agora um bate-bola rápido. Time? Corinthians. Comida? Japonesa. Japonesa. A pessoa que você mais ama na sua vida? Minha mãe. Minha mãe. Sua mãe. Cor? Amarelo. Um amor? Meus pais. Um local que você fala, esse é o que eu amo? Brasil. Brasil. Entre todos esses países, então, você optou, você escolhe o Brasil como, assim, aquele que você ama? Com certeza. A Copa do Mundo, quem você acha que vai levar esse ano? A taça é nossa, né? Então, gente, com essa entrevista do Rafael Mattioli, nós encerramos aqui esse bloco. Muito obrigado, viu, Rafael? E manda o seu recadinho para as suas clientes, né? Olha, e não esquecendo, eu sou especializado em noivas e quem quer casar, vem, que a gente tem muita coisa boa. Eu acompanho a noiva do começo ao final aí, com muita energia positiva e fazendo com que ela entre no altar sempre belíssima. Exatamente. Então, vocês noivas, né? Mais um recadinho aqui no finalzinho aqui do nosso bloco. Vocês noivas que querem, então venham aqui, procurem o Rafael, marquem uma entrevista, falem o que vocês desejam, porque é um dia tão especial e nada como você ter um profissional gabaritado, com experiência, com conhecimento para cuidar dos seus cabelos, das suas madeixas, tá bom? Vamos a um pequeno intervalo e voltamos já já e muito obrigada. Muito obrigado a você, Socorro. Restaurante Rotisserie do Russo. No Restaurante do Russo, você encontra comida caseira de verdade. Costela no bafo, frango assado, lanches, pastéis e diversas porções. O Restaurante do Russo tem pratos à la carte, marmitex com embalagem especial e o sistema delivery. Restaurante do Russo, a delícia de Peruíbe. Avenida Padre Anchieta, 2730, loja 3. Telefone 3455-1227, Peruíbe. Restaurante Rotisserie do Russo.
A Farmais da Estação está credenciada na rede Aqui Tem Farmácia Popular, idealizada pelo Ministério da Saúde e o Governo Federal, que oferece aos brasileiros remédio de graça para asma, hipertensão e diabetes através do programa Saúde Não Tem Preço. Além de oferecer medicamentos com até 90% de desconto para asma, rinite, colesterol, doença de Parkinson, osteoporose, glaucoma, fraldas geriátricas para pessoas a partir de 60 anos e anticoncepcionais. Só precisa trazer sua receita médica, válida da rede pública ou particular, seu CPF e documento com foto. Na Farmais Estação e no site www.saude.gov.br/aqui tem farmácia popular, você encontra a lista dos medicamentos e fraldas disponibilizados pelo programa Aqui Tem Farmácia Popular. Farmais Estação. Mais informações 3455-3655 ou no endereço Avenida 24 de Dezembro, número 635, na Estação. Programa Aqui Tem Farmácia Popular é na Farmais Estação. Caros vendedores e interessados na compra de imóveis em Peruíbe, a Mega Imóveis Peruíbe espera você para uma visita em nosso escritório para conhecer o mais avançado sistema de intermediação imobiliária. A Mega Imóveis Peruíbe dispõe de profissionais altamente treinados, os quais são assistidos por Milton Ferreira, profissional há mais de 21 anos atuando na área. Temos vários imóveis de alto padrão para você que procura um imóvel diferenciado em residenciais fechados, frente ao mar, também fora de condomínios. Dispomos também de casas e apartamentos a serem vendidas pelo programa Minha Casa Minha Vida. E você que não tem muito tempo e quer mais informações sobre os imóveis anunciados, pode acessar o nosso corretor online e tirar suas dúvidas instantaneamente. Além de ter os melhores profissionais do ramo à sua disposição, aquele proprietário que deixa seu imóvel com exclusividade com prazo igual ou superior a 180 dias, ganha um cupom para concorrer a um vale viagem com direito a um cruzeiro de 7 dias e 8 noites. E o comprador ganha o cupom a cada R$50 mil em compra de imóvel. O sorteio é feito ao vivo, na presença de todos os clientes e vendedores que estarão concorrendo em um coquetel oferecido pela Mega Imóveis Peruíbe no final do ano. Não perca tempo! Aproveite o momento favorável de boas ofertas e juros baixos e corra para Mega Imóveis Peruíbe e realize hoje mesmo seu sonho. Estamos esperando por você. A Mega Imóveis Peruíbe fica na Avenida Padre Anchieta, número 5470, Balneário Parque Turístico, em frente ao antigo Hotel Glória. O trato que seu carro precisa, você encontra no Lava Rápido Expert. Duchas, polimentos, cera manual, cristalização e muito mais. Todos os tipos de lavagem de motos e carros. Trabalhamos sempre com melhor atendimento, profissionais capacitados conforme a legislação brasileira. Limpeza automática e estacionamento. Lava Rápido Expert, sistema leve traz e a qualidade que você procura. Celeiro do Rei, Empório de Peruíbe. No Celeiro do Rei você encontra produtos de primeira linha e com ótimos preços. Temos temperos, grãos, cereais, ração humana, sucrilhos, tudo a granel. Temos a linha Diet, sem lactose e sem glúten. Azeites especiais, doces mineiros, bacalhau norueguês e diversos tipos de sucos. Óleo de coco extra virgem, alixia em calda, vários tipos de geleias e pimentas. Cestas para todas as ocasiões. Vendas por atacado, entre outras novidades. Venha conferir. Saúde e bem-estar é no Celeiro do Rei. Avenida Padre Anchieta, 2681 no Ribamar. Fone 3455-7215. Celeiro do Rei. Comunicado. A Farmais do Jardim Ribamar e da Estação está credenciada na rede Aqui Tem Farmácia Popular, idealizada pelo Ministério da Saúde e o Governo Federal, que oferece aos brasileiros remédios de graça para asma, hipertensão e diabetes, através do programa Saúde Não Tem Preço, além de oferecer medicamentos em até 90% de desconto para asma, rinite, colesterol, doença de Parkinson, osteoporose, glaucoma, fraldas geriátricas
reais para pessoas a partir de 60 anos e anticoncepcionais. Só precisa trazer sua receita médica válida da rede pública ou particular, seu CPF e documento com foto, da Farmais do Jardim Ribamar e da Estação, e no site www.saude.gov.br. Aqui tem farmácia popular. Você encontra a lista dos medicamentos e fraldas disponibilizados pelo programa Aqui tem Farmácia Popular. Farmais, dois endereços para melhor atendê-los. Farmais Ribamar, Avenida Padre Anchieta, 2592. Telefone 3455-7766. E Farmais Estação, Avenida 24 de Dezembro, 635. Telefone 3455-3655. Vivo num lugar legal, onde estou sempre aprendendo. Colégio Planeta Azul, educação infantil do berçário ao Jardim 2. Ensino fundamental 1 e 2, com uma grade curricular diferenciada. Empreendedorismo, música, filosofia, informática e espanhol. Sistema de ensino Dom Bosco, por uma educação transformadora. Projetos desenvolvidos, capoeira, dança, fanfarra, banda, musical, balé e várias modalidades esportivas e muito mais. Matrícula sempre abertas na Rua Guaporé, número 456, Estela Mares, em Peruíbe. Telefone 3453-1022. Colégio Planeta Azul. Inovação, experiência, satisfação, qualidade, crescimento e capacitação. Trazendo o mundo para a escola. Colégio Planeta Azul. Estamos de volta para o professor com Mendonça. Agora nós vamos falar um pouquinho com o Fábio, que é técnico em unhas. É isso, Fábio? Isso. Fábio, tudo bem? Tudo bem. Então agora, Fábio, assim, você já foi matéria em várias... Você foi feito várias matérias sobre técnica em unhas na Globo Repórter, Ana Maria Braga. Fala um pouco dos seus trabalhos que você desenvolveu ao longo da sua carreira. Então, eu já trabalho há 8 anos com alongamento de unhas, né? E tem muita procura, assim, de ser homem, né? Coisa diferente ter homem nesse mercado... trabalhando com unhas. Tá, Fábio, assim, então as pessoas que estão nos assistindo e quiserem, agora você está aqui nesse novo endereço, que é aqui no estúdio de sobrancelha, que é a Liquiz, não é isso? Isso, agora quem já conhece meu trabalho, ou quem não conhece, quem quiser conhecer, eu estou aqui no estúdio da Kelly, tá? Eu estou praticamente todos os dias, e quem quiser, tiver interesse de conhecer o trabalho, só ligar para cá ou marcar, tá? Pra gente tá fazendo o alongamento de unha. Exatamente. Você quer fazer o alongamento da sua unha, você tem problemas de unha, né? Exceto aqueles casos, né, que tem patologias clínicas, então pode vir aqui alongar suas unhas. Você que rói unhas, pode vir aqui no Fábio. Agora ele está em novo endereço. Agora vamos acompanhar um pouquinho das imagens do Fábio, técnico de unhas, aqui diretamente do estúdio de sobrancelha Kelly Kiss. Muito obrigado, Fábio. Obrigado a vocês. Caros vendedores e interessados na compra de imóveis em Peruíbe, a Mega Imóveis Peruíbe espera você para uma visita em nosso escritório para conhecer o mais avançado sistema de intermediação imobiliária. A Mega Imóveis Peruíbe dispõe de profissionais altamente treinados, os quais são assistidos por Milton Ferreira, profissional há mais de 21 anos atuando na área. Temos vários imóveis de alto padrão para você que procura um imóvel diferenciado em residenciais fechados, frente ao mar, também fora de condomínios. Dispomos também de casas e apartamentos a serem vendidas pelo programa Minha Casa Minha Vida. E você que não tem muito tempo e quer mais informações sobre os imóveis anunciados, pode acessar o nosso corretor online e tirar suas dúvidas instantaneamente. Além de ter os melhores profissionais do ramo à sua disposição, aquele proprietário que deixa seu imóvel com exclusividade com prazo igual ou superior a 180 dias, ganha um cupom para concorrer a um vale viagem com direito a um cruzeiro de 7 dias e 8 noites, e o comprador ganha o cupom a cada R$50 mil em compra de imóvel. O sorteio é feito ao vivo, na presença de todos os clientes e vendedores que estarão concorrendo em um coquetel oferecido pela Mega Imóveis Peruíbe no final do ano. Não
não perca tempo. Aproveite o momento favorável de boas ofertas e juros baixos e corra para Mega Imóveis Peruíbe e realize hoje mesmo o seu sonho. Estamos esperando por você. A Mega Imóveis Peruíbe fica na Avenida Padre Anchieta, número 5470, Balneário Parque Turístico, em frente ao antigo Hotel Glória. Comunicado. A Farmais do Jardim Ribamar e da Estação está credenciada na rede Aqui Tem Farmácia Popular, idealizada pelo Ministério da Saúde e o Governo Federal, que oferece aos brasileiros remédios de graça para asma, hipertensão e diabetes, através do programa Saúde Não Tem Preço, além de oferecer medicamentos em até 90% de desconto para asma, rinite, colesterol, doença de Parkinson, osteoporose, glaucoma, fraldas geriátricas para pessoas a partir de 60 anos e anticoncepcionais. Só precisa trazer sua receita médica válida da rede pública ou particular, seu CPF e documento com foto, da Farmais do Jardim Ribamar e da Estação, e no site www.saude.gov.br. Aqui tem farmácia popular. Você encontra a lista dos medicamentos e fraldas disponibilizados pelo programa Aqui Tem Farmácia Popular. Farmais, dois endereços para melhor atendê-los. Farmais Ribamar, Avenida Padre Anchieta, 2592, telefone 3455-7766. E Farmais Estação, Avenida 24 de Dezembro, 635, telefone 3455-3655. O trato que seu carro precisa, você encontra no Lava Rápido Expert. Duchas, polimentos, cera manual, cristalização e muito mais. Todos os tipos de lavagem de motos e carros. Trabalhamos sempre com melhor atendimento, profissionais capacitados conforme a legislação brasileira. Limpeza automática e estacionamento. Lava Rápido Expert. Sistema leve trás e a qualidade que você procura. Vivo num lugar legal, onde estou sempre aprendendo. Colégio Planeta Azul, educação infantil, do berçário ao Jardim 2. Ensino fundamental 1 e 2, com uma grade curricular diferenciada. Empreendedorismo, música, filosofia, informática e espanhol. Sistema de ensino Dom Bosco, por uma educação transformadora. Projetos desenvolvidos, capoeira, dança, fanfarra, banda, musical, balé e várias modalidades esportivas e muito mais. Matrícula sempre abertas na Rua Guaporé, número 456, Estela Mares, em Peruíbe. Telefone 3453-1022. Colégio Planeta Azul. Inovação, experiência, satisfação, qualidade, crescimento e capacitação. Trazendo o mundo para a escola. Colégio Planeta Azul. Restaurante Rotisserie do Russo. No Restaurante do Russo você encontra comida caseira de verdade. Costela no bafo, frango assado, lanches, pastéis e diversas porções. O Restaurante do Russo tem pratos à la carte, marmitex com embalagem especial e o sistema delivery. Restaurante do Russo, a delícia de Peruíbe. Avenida Padre Anchieta, 2730, loja 3. Telefone 3455-1227, Peruíbe. Restaurante Rotisserie do Russo. A Farmais da Estação está credenciada na rede Aqui Tem Farmácia Popular, idealizada pelo Ministério da Saúde e o Governo Federal, que oferece aos brasileiros remédio de graça para asma, hipertensão e diabetes através do programa Saúde Não Tem Preço. Além de oferecer medicamentos com até 90% de desconto para asma, rinite, colesterol, doença de Parkinson, osteoporose, glaucoma, fraldas geriátricas para pessoas a partir de 60 anos e anticoncepcionais. Só precisa trazer sua receita médica válida da rede pública ou particular, seu CPF e documento com foto, na Farmais Estação e no site www.saude.gov.br/ Aqui Tem Farmácia Popular. Você encontra a lista dos medicamentos e fraldas disponibilizados pelo programa Aqui Tem Farmácia Popular. Farmais Estação. Mais informações 3455-3655 ou no endereço Avenida 24 de Dezembro, número 635, na Estação. Programa Aqui Tem Farmácia Popular é na Farmais Estação.
Celeiro do Rei, Empório de Peruíbe. No Celeiro do Rei você encontra produtos de primeira linha e com ótimos preços. Temos temperos, grãos, cereais, ração humana, sucrilhos, tudo a granel. Temos a linha Diet, sem lactose e sem glúten, azeites especiais, doces mineiros, bacalhau norueguês e diversos tipos de sucos, óleo de coco extra virgem, alixia em calda, vários tipos de geleias e pimentas, cestas para todas as ocasiões, vendas por atacado, entre outras novidades. Venha conferir, saúde e bem-estar é no Celeiro do Rei, Avenida Padre Anchieta, 2681 no Ribamar, fone 3455-7215. Celeiro do Rei.